is all my fireworks display will bring your little tank out of the water! Parece que saiu um bugado, João. Meu Deus, saiu bugado. Calma aí, galera. All my fireworks display will bring their little attempt out of the water! Comercial. Bom, a gente tá fazendo o capítulo. Tudo que tá aqui pra ser servido não tá nada a ver com o que tem que fazer. Galera, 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 vamos pra próxima. Vai logo. Amar a mundos também. Quando fazer.
muito bom de dormir. Ainda tem que estar preto. E é um quarto que eu saio lá. Tá. Vamos lá. Calma. Calma. Vai. Thank you.
Kitty Cat just vanished. I will find out. Não, não quero fazer replay, não. Então, galera, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo hoje. E até o próximo vídeo. Tchau!